A minha natureza está a que através de rádio, televisão e social. E bom, nos nós, um, de dois um, por aí, a imprensa do governo de Grossopa, AWE, dia de março 7 de julho de ano 2020. AWE está fora da AVBI, contra tá Agraris e Fiserei Beher, aqui na Klein Quartier. Mesmo agora, me dá a conhecer a presença de nosso ministro um, Camila Römer, que é da ministra de Seguridade Pública, Medio Ambiente e Naturaleza, senhora Zita Jesus Leito que é o ministro de Tráfico, Transporte e Planificação Urbana, mas também o Sr. Stephen Martina, que é o ministro de Desenvolvimento Econômico. E o tópico de aula principal é o mestre da Agricultura. E para isso, aqui, eu também invito a Sra. Camila Römer para acompanhar nos acompanhar na Rostrum para dar uma, um, um, uma apresentação e depois eu permitir para a memória de prensa também por razão de pergunta. Sra. Ministra, por favor. Grazie, buongiorno a tutti, gente presente. Mi collega Nantam, bon um, buongiorno. Bombini è un centro di sviluppo per la agricoltura in Ribatereno, nel Clèn Quartier. Cammino nostro Pará. Então, o terreno de governo basta ampio de mais de 30 hectares, e é destinado para fazer assim, tanto experimento de plantação, como também, por exemplo, só para criar de besta, porque o porco não é completamente criado de besta, está renovado, nossa besta é cabrito com carne, é feito para subir a qualidade de besta na e também é centro de traço, que é o bo por sinya tanto hidroponiko, que men plantamiento riba uh, sustrato agua Bota siya sinya planta den baki nan eleva nos tin un sistema di compost ku nos kriya basari ba bici nan ku ta fertilisa etera. terra posando mira ku nos ga greenhouses nan nan ta Um, caminda, por exemplo, nossa coeximia um, também, especialmente para a agricultura. O centro aqui está um, é disponível também para a escola, por exemplo, a escola católica, onde vai estar um V.S.B.O. é parte de plantação, não pode usar nossa facilidade, não pode usar nossa direita e pão-câmara, não pode usar como local e assim, nós desenvolvemos nossa agricultura. Eu um, mostra mostrar algo cortico, uma apresentação cortico, um, de modo que vocês tenham a impressão de manejo. Anto, um, e nós nos explica também a importância de a um, presença de meus dois colegas para a sobra também. Está sumamente necessário para nós pôr em volta o desenvolvimento conosco. Aqui, na Botâmica, é visão que nós desenvolvemos, nós vimos em 2017, a desenvolver o manejo que é de do Conselho de Ministros, que ainda não agricultura, que é de Bisa, agricultura, de parte não, de nossa visão de wellness e saúde. Também a da tem um programa Wellness, Wellness é uma palavra mundialmente usada, com o ministério Ministro de Saúde, minister of Health and Wellness, para sobre a gente compreender mais o dia, quando a gente tá vai para a é, é, curva saúde, e é a mente saúde, pero é espírito tá, saúde é por trás saúde é por ter uma vida familiar saúde recreação saúde que mesmo é totalidade e nós temos wellness então para botar é good health and well-being tem well tá de ter well-being é da parte também de é encargo que nós temos a dinastia unir para desenvolver. então eu vou para me replacir meio meio como explica é diferente aspecto não nan de um gênero de Nós a aproba o um, desenvolvimento de conta de um, estruturalmente, lá no final agricultura, cria de nos pesca, nós atrahemos morando a execução, nos um manejo especial e nós um manejo de visão com desenvolver saúde e wellness, com a parte também tem agricultura, pa sobre nós de ponto de vista de é documento na aqui a proba pa conseglio di ministro fede tempi. Ho bisogno di tenere, di essere, noti in fishon, noti in manejo, però nota corretto, per essere costanga, abindahasi, da basariba e documentaziona. Che meta ti mette in strategico per i prossimi 5 anni? No so, bisa, no so che reimplassare importazion di frutta e verdura. Passo per nota importana frutta e verdura. E carne de besta pesca mais ou menos 160 milhões. Que é uma banda de outro costo que você come. Significa que tem uma área enormemente grande para nós mais produzir, para nós mais trazer, para nós sem não ter de encorçado e para nós não ter de fazer isso, para você ter outro costo aqui não. Melhorar o patrón de alimentação. Que é um sistema de comer é muito importante para nos adaptar direito a facilidade na fitosanitário, então é palavra grande para é realmente bises a passagem. com controle, uma natureza, que uma natureza, que uma com a com mata a mata não, mata não que importa com MST, bom, lei sempre tem um estado de direito, só solamente bazar e uma lei para sair, atender. Também nós sabemos nós ter aplicar good agriculture Practices, che men internazionalmente in praticanan kiko, te quo waro un como manejo bom di agricoltura e senang nostra usa. Nossa bisa tambe, nostra drecha e aumenta e servicio nan di AVB, pois tanto sinta den e resultado di e um, subi e servicio nan di AVB.

também nós temos que desenvolver pesca sustentável, que é para nós que temos que pescar de uma maneira profissional e com os mesmos que gostam de pescar, os mesmos que gostam de pescar, para piscar com nós. É a melhor de patrão alimentício. O ministério é desenvolver a base de custos que local. Quico ta ecoz nang comece tini, dá ganos bis o desgafe nang Pabo pô come ita salu. Quem é nang mais a basta naturalmente nos medo internacionali na estúdio nang a desenvolver di moda ku akina na corça o bate mira nos pampuna nos medo usa berin, nos medo nos medo usa coz nang maneira patia coz nang ku babo cresikinam. también no se sabe ujo que viene en anta puntra es pr, es proyecto de conuquito manera no se me cariósamente etujo que conocí anta piensa que es un proyecto de agricultura pero éi chale que es un proyecto de salud basarriba e schaeif conosatrá aquí como tengo come ta siña gente cocinar anto ta siña gente producir lo cual eta cocinar y comer pa ese ta salud anto nos tiene an tigkas ng baryo ng school ng tigkas ng niyan de na Capriles Clinic no stan ding edesroyo pa ba itine tini ba na habay na Bethesda kame asini botak gana kupoko poko hene de masalu

Aqui namo vou mira onde curso nan, do Zaid ko te traga programa do Nando nang não leas de combo sa salu um, capacitação me tenho que sa basta de area e se você pensa back um três anos hen rende rende agricultor não pero mas a ti que per l'agricoltura quindi ora vedere come la terra con la sciogopiente potete interessarvi sia per la terra o per fare qualcosa nell'ambiente ambiente. parte di sopra abbiamo un di permacultura, una certa maniera di pianta naturale che si balza una e noi creiamo un sistema che si chiama swills, che si chiama COBA kanal ng horizontal, anto rawa seru kay, kada beta kaya anto untera ko ta seko ta untera uh, poko poko fertile back. Tambe, nos ni un terreno di sen tropic farming na Lelienberg, cammina, ecco è comunque berda, bello se ita passare il principio, ma è permaculture, però ainda tambe, è il principio di selva, con botellaga, e matananda, il tipo di altezza, e se è la berda, ogni volta che si mette in giro, si mette in giro, si mette in giro, in αν τα πρότουσε η μασιοπικός, αν τα πλάντα, διφερέντε χρούντα, κουφρούτα, δόρει ότρο, αν το εσέιτε μπαλάνσα, κουούντα, νούτριότρο.

TAMBE, scholen katholiek, dat is Royando, VSBO, dan is je mijn halveniersopleiding, maar eigenlijk. da agricultura manera de nos se i nos ofrece nang nampo facilidad facilidaat nang kinampo hose e pom como local sinanque aria panam planta nos sinan tanto aria kun nampo hanye se tambe kemen nanti me se busku un practicum leu nan da bom inis ekonomos e nan onti node paga nos nada por sobrenang desroya e hope nang bom traha de agricultura por nos taturlo que nos mestier Também, nós estamos a estar com o curso de Yerba Medicinal, essa é aqui, da senhora Dina Veres, a desenvolver para nós, a caminho nos que ciência e é conhecimento aqui, que nos dê cultura, ciência, para a gente, sim, é também. Aquí nos podemos ir diploma, es aquí está un curso desarrollado en la universidad de Merca. un certificado en anturra de cinco gente que agricultura restaurativo de botera, aquí tenemos un grupo de prueba, caminda etera con unos arroz arrosa, hasta que la vira nada, que la vira casi para desierto, botas hacía como una etera vida back. Tem a agricultura, o com composto, com o corte do mato, na, laga do caíra, o tapa do terra, o que se chama mulch, o que se chama rebiba e terra-berca. Aqui tem o núcleo sintrópico. Você tem uma ideia disso? co uh, camina vo da mire plantamento né ta tá, fruta ko verdura tini me menanta peranto un yerba ta tá, ora korti yerba yerba mi esta ba yuda pa tapa atroube pa so orbo tapa esuela eta tá, ke da mas menos dies dos ora humedo

cultura, que é um sensual que nós temos atrás de nós, e aqui nós temos uma vista de terreno que a está no está aqui embaixo nós temos água de um, purificação de, uh, que está de ser em Loro Verde, e mais água que é nós temos Um, bende tama yung e she of tocho pos kung tini yung awa kung nosta entrega ng plantasyong. Anto aki po ito mayroong naturaleza bonita punita. Bobay wag po flamingo. E idea e ta ko aki ng school ng lopo bisita. Bihong ko boss e muncha nanda yung mata chikito, baykas ko, pa siya na yung eh, buhaya e eh, amor pa agrikultura naturaleza. Noste yung kolaborasyong o ministério de um, meio, o da mais importante para nós, para sobra, aqui não tem conhecimento de em matéria de agricultura, um, que eu tenho se é, é, tem insecto, inseto, que eu tenho é não, como eu tenho planta, quase minha, tá bom, pero é ministério de economia tinha conhecimento de desenvolvimento econômico para a gente poder desenvolver e vir um agricultor um, sério. Ribasumés, menina na Holanda, botin burderei ou menina América botin farm. Nós também temos agricultor não profissional, tem uma roupa profissional, então esse nós queremos desenvolver. Que menina não roupa também, com oportunidade. che il Meio ti dà e che puoi esportare e produrre tutti gli elementi per il sviluppo del nostro settore. Come un settore economico forte, abbiamo è con del Ministero dell'Agricoltura e del Meio e non abbiamo un accordo con il Meio. La parte di pesca, anche il nostra nostro e il sviluppo della pesca intorno a noi meio o de desenvolvimento internacional, então nós a, a palavra para nos cooperar, houve conjunto para assim conjuntamente nos puxa pesquisar também para dia para dia mais profissional. Já nós temos pescador, o que para um médio de fundo na angu nos opondo disponível a comprar botão um profissional tinha base agora aqui cada vez para o por juda que parte aí também mas colocar de um curso também de pesca, de agricultura, aduno dois cursos de pesca também capa, que me é bo que cria gente na anga que sabe que um profissão, e que nós não temos que dar compra de fris, bingo né corçau, pergunto se como nós pescar fresco, com verdura fresco produzir localmente, mesmo com esta conta para criar de bestia, me vista, cu, cu VVRP, tenho visto com o vei, vei a pei, nós temos uma colaboração, caminda Terreno nang basta grande grandi na sentioryo sabay kaya dapat um, pone disponible pa desarrollo di agricultura. eigenlijk lag ti un proyecto mas kote proyecto ng ko nosta segundo tambe di formasyon di hende na ya no sa forma 50 hende pe parte di teoria di hidroponiko planta plantas suela organo sabay ay parte di praktek, nung no sin

onde o problema da agricultura sempre está água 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 nós allogramos para eu digo algo bem bonito, mas o ministro Stephen me explica isso. aqui nós temos terra não grandes como o ministro de VVP que baixo acordo para nos fazer desenvolver dirigir riba agricultura de combo que desarrolla cierto área pues e infraestructura que tengo pone te más manejable más barata aquí en AVV también no ponemos pone cierto

De meu ministério. Então, estou muito contente também que, acordo com o colega de VVRP, senhor Leíto, também, conosco para de desenrolar a área aqui, mais específica para agricultura. E financiamento de projeto, não, me tenho que o fundo de agricultura nós a seguir desenrolar, ela virou para pesca também, para o de bestia, nós a regra não mais fácil que a gente possa chegar. É que se você pedir um bom de três semanas, você pode tomar uma decisão para você pôr a sua área, o que você tem que fazer é área de agricultura, crio de bestia e pesca. E o interesse sumamente conveniente para você pôr a fia contra a gente. Outro facilidade, tanto como nesta de financiamento, ora ela revisa a lei de um, facilidade de imposto para inversões em basta grande maneira, hotéis, indústrias, mas pedir para quem que indústria queita também é ela quem quer dengue. Bem, é não com que começar com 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 basta um, amplio, não também por ha ya mes un condicionan ku e sektor di turismo. Pues so, si bo bo isa bo ke desarrolla e sektor aki, antori e sektor aki tin de rechi di e mes un facilidad nan ku e sun di turismo. I e se i e gobiaro mintasi e kosi ta kla en place kaba, mes ko ke fondo agrariko.

E nossa pápia acaba e manejo de terreno para a agricultura comercial, industrial, para sobrar, porque desenvolveu um bom sistema de comer que é a cozinha, com o quito, e a parte com o emés por planta, mas, naturalmente, nós temos também planta, ou, por exemplo, dentro de supermercado, e com preços tão bons, então, nós temos também, para nós, agricultores, nós temos que abastecer, é necessidade que nós temos fruta, verdura, pesca e carne fresca. Aqui na Guatemira, há uma duna, é curso de pesca, que também é algo que me parece inovativo. Também nós temos uma duna na pescadeira com é a boca de Mikaba, que acabe, onde é uma coisa que está boa, que é uma coisa que está Mas uma coisa é uma coisa que não permite que nós tenhamos em

na corção então o que também está exigido para A infraestrutura de hafen de pescado maneira caracas bai, ta Playa Canoa Então, assim de bestia também nós logra um experto de ganaderia especial aqui na a um, AVB, e parte di creare dolori di porco, se voglio e non è un porco che non è una cosa, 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 non è una di non è una cosa, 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 non è non è

Uh, conscientemente blocchi per blocchi per pa awe ting hopi cosku ta klaka aba lo mi um pon ur digital bobostang um disponibel bo demira kuantu proyecto ta running of the afgerond um, mi ta ke radun e parte nang di nang pa sobra o desenvolvimento de agricultura forte está conosco nós para estar nenhum ministério, só não pode ter nenhum setor. Por setor vamos entrar se junto dentro e dentro um aqui, particularmente, nós vamos ter ter terreno, que meu colega, e esse é sustento completo para poder fazer, e para plantar, que é uma profissão, para poder dar esse é sustento para um agricultor. Professionale, no, l'ulandese non si dice burro, farmer, agricoltore però si mia tata. grazie grazie signora minister anteriore non si pede messa ora, o si messa ora, signora minister si um, è sostenuto per indilanti e dirige su me stambi na eh, pubblico relazionato a me su un topico di agricoltura, a subito signora sì. si, buon di presidente, a De parte também, me você minha colega a mencionar que a é parte não que nós estamos fazendo E, de caso aqui, é parte de terreno. tá algo sumamente importante aqui na Cachorra. E, de também, nós estamos trabalhando para o solo, para o terreno não conhecê, nós temos, nós usar a roupa mas melhor que nós temos, o que não, para meta que nós então tem caso aqui tá, é parte de nos terreno nang para agricultura cria de bestia e um, até está criando de pescar, muitas então, pessoas conosco veem assim fish farming também depois, um, uh -huh. o que está que e nós lo vai filmar aqui também junto, tá, é parte caminho conosco duna é terreno na ministério de salubridade caminho da cu é hora é Não que tem mais conhecimento de e também usa e terreno e é meta que o terreno da UADU usa a pé não também atender com esse. Nossa dona e é terreno, nossa queda que parte de no momento como firma com cada um de e persona não e a tur costa acaba e com botim seguro e planam de negócio e business planning e que o terreno não tá usar maximamente. Então esse tá, é ter é nós que nós duna para assim nos um logo que com nós como governo que para nós poço, para nós mes comida, mais tanto possível. Então que um mais melhor com a combinação aqui para assim e pô isso esse aí parte de água também de mês, uma área também que nós temos três ministérios da de... Tahandri de budget e water management, para a sinistra, para a forma, botar também a parte aqui reglar. regra. Então, eu quero que o meu colega, o aduna um explicação explica ampliamente de suplano, nós temos para a duna e a infraestrutura de essa aqui, para que nós não seguir Delante más lié posible. No tiene terreno, no está disponible, entonces solo para eso que tiene más que para producir para los pueblos, para el poner hacia el bienestar de los pueblos también. Más seca divo, y comida um, para producir, más mío. Entonces, me quiero tener un artículo para que me pase ove mesura para. Diga ah, todo. Danke, señora. Uh, sí, me son usted invita, señor Steven Martina, ministro de Desarrollo Económico, para también dirigir su mes relacionado con топикот, tópico aquí de agricultura. Sí, Menes... De mi parte también voluntad. Y e, si no es que para pedir agricultura, anto desarrollar agricultura, no se mira más más importante está cutín el terreno, más importante está cutín e e planes nan, e Para cultivar a parte de agrícola, e falta um custo sumamente importante para o custo de crescer, é a água. Antes de nós, nós parte, por dar uma contribuição na iniciativa nan, de Geman, Sr. Susi Camele Römer, para parte agrícola, Antes para é parte de água, o que nós chegamos é a através do estudo de, de aquelectro junto com o BTP para criar uma tarifa especificamente para agricultores um profissionais que trabalham o uso de água, de forma que nos a criar uma tarifa de água que estimule e que a duna é agricultores, no caso aqui, que um estimulante também para somar o preço de água de é um pouco mais favorável comparado com o um preço uh, de um, um household normal. Nós somos sumamente contentes com a análise e o estudo de como a tarifa, de tal forma que, de forma a que, nós podemos dar uma contribuição importante na a, agricultura, que tem o objetivo na macho macho Uno, eta de, de uma maneira mais bonita, de uma maneira nossa é gerar de trabalho. 2. é evitar que nós importemos. E se nós fazermos um bom hobby, nós podemos exportar. Que mesmo um... Valor agregado económico sumamente importante, sumamente uh, necesario, seguro camino corso de la AVE. Y me quiero felicitar a la señora Camille Reimer y a team team que iniciativa aquí, también a la señora Zita, que es y nos que nos granito.